Fala, amante da corrida, tudo beleza? Clebão na área. Estamos de volta depois de alguns meses sem fazer alguma corrida. E estamos aqui no Clube Náutico Capibaribe, aqui em Recife, onde amanhã, caso hoje é sábado, entrega de kit da Corrida da Fogueira, a corrida mais tradicional do estado de Pernambuco. E hoje a gente está vindo aqui no sábado receber o kit e amanhã, domingo, 5h30 da manhã, a gente vai estar participando dos 10 km da Corrida da Fogueira. Então, vídeo rolando, você possa curtir aí, aproveitar. A gente fez ela ano passado e isso a gente está voltando novamente depois de alguns meses sem nenhuma corrida, algumas lutas, dificuldades, mas Deus sempre no comando. Então Deus só pode a gente fazer essa corrida agora. Então a gente está voltando justamente na Corrida da Fogueira. Então, os 10 km da Corrida da Fogueira, você vai curtir com a gente aqui no canal Runner to Heaven Channel, o canal do Clebão, em mais uma corrida com certeza muito massa aqui em Recife, Pernambuco, beleza? Então a gente vai, vocês viram aqui a parte da sede aqui, eu vou mostrar ali a parte da entrega de kits, está sendo super rápida e vamos nessa. E eu não estou sozinho não, estou bem acompanhado aqui, ó, com os aniversariantes da semana. Olha quem está aqui, ó. Isso aí, os filhotes comigo aqui, fizeram aniversário. E é isso aí, vamos nessa. Vou mostrar aqui bem, panorama bem rapidinho de como está sendo a entrega dos kits da Corrida da Fogueira 2026, beleza? Fala, amante da corrida. Começou mais um domingo de prova. E hoje, Corrida da Fogueira, 54ª Corrida da Fogueira. E eu tô chegando com o pessoal já largando já. Não sei se vai dar pra ver lá ao fundo. Hoje o busão tá um pouquinho tarde. Quem mora a mais ou menos uns 30 minutos aqui dos aflitos, na zona norte, sofre um pouquinho com ônibus, mas estamos aqui, vamos se divertir. Vamos deixar ali nossa mochila no guarda-volume e vamos pegar o bonde andando. Vamos nessa. Aqui no... Vamos entrar no porto e vamos largar. Bora, largou. Largando aqui na Avenida Conselheiro Rosa e Silva, no estado dos aflitos. Vamos seguir sentido Avenida Norte. Nessa aqui é a corrida mais tradicional de Pernambuco, a mais antiga. Sim, mas podia voltar pro horário normal. De tarde. É como a corredora falou, tradicionalmente
Essa corrida largava no finalzinho da tarde e aí terminava no finalzinho, entre o finalzinho da tarde e início da noite. Mas tudo mudou e a corrida tem sido largada por volta das 5h30 da manhã. Vamos lá, vamos se divertir. Desde julho do ano passado que eu não faço uma corrida. E, lógico, correr na corrida em que é do meu clube de coração, Clube Náutico Capibaribe. A gente tá aqui. Vamos lá, vamos se divertir. A corrida está dividida em 3 modalidades: 3 km de caminhada, 5.700 corrida e 10 km. Passo direto. A gente hoje está no 10K. E o pessoal tá aqui, ó. Já tô começando a pegar o pessoal que largou no fundão, seja ele caminhando ou seja ele correndo. Vamos nessa. Estamos aqui na Avenida Norte
Avenida Norte, aqui na região próximo ao Estado dos Aflitos. Eu estou encontrando aqui o meu velhinho. Ô, coisa mais linda, como é que tu tá? Ô, garoto! Olha o velhinho Lolanda. Bora, tamo junto. Quantas corridas da fogueira, velhinho? Corrida da fogueira, corria de 54. Olha aí. Eu ainda era novinho. Tinha 10 anos. Velhinho é a coisa mais linda. Bora. Família Cogiana, Bora. amo vocês. Valeu, filho. Tamo junto, velhinho. Tamo junto. Dei uma ajustada aqui na câmera. Já passamos já de 3K, já teve um ponto de hidratação no KM 2,5. Pelo que a organização da prova falou, serão 3 pontos de hidratação. Novamente o próximo vai ser no KM5. A gente tá aqui na Avenida Norte com ônibus e corredor. Quem tá no 10K vai sentido bairro de Santa Amaro, e quem vai para as 5700 vai entrar aqui agora. Agora a prova vai ficar mais espaçada. A galera dos 5 entrou ali à direita e a gente dos 10 segue viaduto e cruza a Avenida Gamaliel Magalhães e a Avenida Norte. Então vamos embora. Estou correndo uma média de 5,20, eu larguei, agora deu uma diminuída para dar aquele ajuste na câmera. Mas espero que as imagens aí estejam legal para você curtir um pouquinho essa corrida da fogueira. km e ponto de hidratação. O próximo agora, lá no 7,5,
E aí fica faltando 2,5 km pra gente terminar. Estamos na metade. E a gente vai dar aquela volta olímpica lá no nosso Light Barros Carvalho, nosso estado dos aflitos. E vamos nessa.